Rádio e TV, tudo Praia Grande Litoral. Obrigado pela sua presença, obrigado por estar aqui. Hoje nós vamos falar sobre um tema incrível, como melhor a gente aprende. Cada um tem um formato, um jeito diferente. E identificar tudo isso contribui muito para os nossos resultados. Obrigado, você que está aí. Já deixe suas dúvidas, seus comentários. O programa está com o Dani Dutti, está ao vivo. E hoje com a Luciane Alipe, uma querida especialista nesse tema. Ela é mentora de inglês e fundadora e co-criadora da Raise, que é uma escola, né, de mentoria, do protagonismo aí para idiomas e tudo mais. Lu, seja bem-vinda ao nosso estúdio. Obrigado pelo seu carinho por estar aqui conosco. Ah, obrigada! Estou muito feliz contribuir com esse tema tão importante e apoiar aí o pessoal. Boa noite, todo mundo! Então vamos lá! Ah, Lu, para quem não te conhece, fala um pouquinho de você e como que a Raise funciona. Continua. Bom, meu nome é Luciana Lipa, como a Dani já falou, eu sou mentora de inglês e cofundadora do método Raise, que ajuda as pessoas a terem mais alta performance no inglês e nos estudos, né? Através de uma metodologia onde vai apoiar as pessoas a terem mais rotina, mais disciplina, inserir de fato o inglês no dia a dia, o que é tão importante nos dias de hoje e tão difícil conciliar com a rotina. Então a gente entende como cada um aprende e extrai o melhor aí para que as pessoas possam ter mais alta performance e mais resultados. É isso aí, Lu. Nossa, como que é desafiante a gente entender o melhor formato que a gente funciona, né? Como a gente aprende, as pessoas falam, faça assim, faça assado. Mas o que funciona para cada um é muito diferente. Valéria, seja bem-vinda. O Morucho, o Sérgio está aí também. Fico feliz. Lu, hoje o tema, então, a gente vai falar um pouquinho sobre essa maneira de aprender. E a gente sabe que esses canais também dizem muito como a gente toma decisão e falam muito para a gente como que a gente conduz aí a nossa maneira de acessar o mundo externo e como o mundo externo nos acessa. Então, são esses canais representacionais, esses canais de comunicação. Então, fala um pouquinho para a gente o que isso significa. Você é mestra nesse tema, conta aí para a gente. Sistemas representacionais, na verdade, não é uma coisa somente da questão dos estudos, né? Eles representam como que a gente, que nem a Dani falou, se comunica aí com o mundo. Existem três principais e existe uma combinação dos três, que é o digital. Então, a gente tem as pessoas que percebem o mundo de uma maneira mais visual, através de imagens, de vídeos, que tem aquela famosa memória fotográfica. As pessoas que são mais auditivas, que às vezes são até mais sensíveis a sons, a barulhos, e os sinestésicos, que trabalham aí com as sensações, são pessoas que para estudar preferem escrever, preferem ainda ali o livro, o caderno, né? E tem mais esse canal. E é muito importante a gente descobrir isso para que a gente consiga aplicar melhor. O digital, que é, entre aspas, aí um novo que ultimamente tem se falado, que são as pessoas que se percebem através das três formas. Então, ela às vezes é mais auditiva, mas gosta às vezes de assistir também um filme, onde envolve a imagem, e assim vai. Pois é. Rose, bem-vinda, Duda, todo mundo tá aí, já deixe suas dúvidas. Então tá, então tem gente que é mais visual, tem gente que é mais cinestésica, mais auditiva, e tem os digitais, que é um pouquinho de tudo. Gente, já deixa aí nos comentários o que que você acha que você tem aí mais predisposição, né, para aprender. Lembrando que todos nós temos todos os canais, mas o que dita aí muito é aquele que mais se sobressai, aquele que a gente tem preferência em escolher. Então já deixa aí nos comentários o que que você acha que você é. Lu, então quer dizer que quando a gente fala assim, ah, então leia esse livro, é importante, aquelas pessoas que são mais cinestésicas, elas precisam focar no livro, é isso? Elas precisam interagir com o contato, com o sentido. E isso envolve também outros canais de sensibilidade, como, por exemplo, o olfato, ou, por exemplo, tudo que nos conecta com a sensação Sensação. vivenciar a sensação, vivenciar a experiência. Os seus É. alunos têm a tendência a ter bastante sinestesia?
ou não? É um pouco misto. Eu acho que hoje em dia, com a overdose de informação que a gente está, né, a gente acaba sendo um pouco mais do digital, que é tudo junto, né? Hoje em dia a gente não recebe a informação somente escrita como era antigamente, né? Somente nos livros. Você tem, que nem a gente está aqui falando, as pessoas estão nos ouvindo, mas pode ser que esteja às vezes fazendo alguma coisa de casa, ou tem aqueles que pararam e estão nos colocando ali grandão na TV. Então a gente acaba tendo diversas formas que o conteúdo chega até nós hoje em dia. E o que é muito importante ressaltar é que às vezes você é um canal para uma habilidade, no caso para o inglês, mas de repente para uma outra, para o seu trabalho, para vendas, para se comunicar, você esteja uma outra ressaltada. É por isso o autoconhecimento, por isso se perceber. Não necessariamente você é uma pessoa com memória fotográfica para aprender inglês, você vai aprender somente por imagens. Isso não é uma verdade absoluta. Então é bem importante essa análise e perceber, será que de repente para conteúdo de vocabulário ou às vezes alguma coisa técnica da minha área, eu precise estar conectando uma imagem para fazer mais sentido? Ou não, aquele conteúdo é muito desafiante na faculdade ou algum curso que eu estou fazendo, eu preciso escrever para fixar melhor. Então, não só levar um canal, né? Esse mix também é bem importante. Perfeito. Fala um pouquinho pra gente, então, como a gente descobre se a gente é cinestésico, se é visual, se é auditivo. Conta um pouquinho pra gente como a gente. Ou digital, né? O Sérgio falou, sou um pouquinho de tudo. Eu acho que eu sou um pouquinho de tudo. Como que a gente descobre? Conta pra gente as dicas aí, pro pessoal começar a se perceber. Então, eu sempre falo assim, né? Como que você decora o seu número de telefone? Ou o número de telefone quando alguém te passa, né? Hoje em dia a gente até, entre aspas, perdeu esse hábito porque sai adicionando a pessoa no WhatsApp. Mas é bem importante você perceber, quando alguém me fala algum número ou lista de compras, eu sou aquela pessoa que fico imaginando a telinha ali do celular, eu digitando 99, vou, ou eu sou aquela pessoa que vou pelo som, 999, 398 e vai pegando. Ou não, eu sou aquela pessoa que precisa anotar no papel para não esquecer, né, o som do que eu estou falando. Então, e às vezes você perceber em tarefas simples do seu dia a dia já ajuda. Muitas vezes, o canal de aprendizado do que a gente serve para alguma coisa já é aquele que potencializa mais. É mesmo aquela coisa da cor da roupa, sabe? A gente às vezes já veste a roupa que tem mais a ver com a gente. O grande diferencial, quando você faz isso conscientemente, você potencializa os seus resultados. Então, lembrar às vezes como que era na escola, né? Quando a gente estava estudando na escola, infelizmente, está mudando, mas a gente tinha só um canal, né? Que era ouvir o professor e escrever, ouvir o professor escrever. E tinha pessoas que não tinha caderno. E aí era aqueles tipo, menino, anota aí, anota o que tem no caderno. E nem necessariamente isso é a verdade. Então, tentar lembrar como que era, às vezes, em algum curso que você fez, em algum conteúdo da escola mesmo que você tinha, te ajuda bastante. E teste, né? Então, ah, vou querer aprender algum conteúdo da minha área. Pegue um formato e trabalhe ele durante um mês. E aí depois mude, se permita mudar, se permita ser flexível nisso, para no mês seguinte consumir de outra forma. Vamos supor, ah, esse mês eu quero ouvir um podcast, que tá bem, né, na moda agora podcast. Ok. Percebi, de 0 a 10 consegui lembrar tanto ali de um conteúdo que eu consumi. No mês seguinte, tenta trocar e tenta ver se você absorveu melhor aquele conteúdo ou não, né? Mas isso é bem importante. Sempre falo, para você começar a se perceber, pensa como era na escola, pensa como que você decora listas, e números de telefone, já é um caminho aí para você ter essa percepção. Interessante. E se a vida inteira a gente fez errado? Ou seja, a vida inteira a gente insistiu num canal que não é o nosso. Então, testar é o momento agora de perceber o que você consegue ter mais dinamismo e potencializar tudo isso. Legal, vou testar. Agora eu queria saber o seguinte: a pessoa é visual, tá? Ela identificou que ela é visual. Mas me deram um livro para ler, né? Como que eu faço, então? Dá uma dica aí pra gente. Como que funciona isso? Isso é muito importante, né? Às vezes a gente fica fixo e às vezes só tem aquele formato. Mas não, você pode aproveitar o seu canal de aprendizado no teu resumo, né? Isso é bem importante. Inclusive, a gente lembrar que o nosso cérebro tem a capacidade natural de esquecer aquilo que aprende.
Então, hoje em dia, o que a gente está vivendo é num mundo de overdose de informação. Não nos falta informação. Aliás, a gente tem demais. A gente tem um excesso muito grande, né? Diariamente, pensa quantas coisas chegam até você. Quantas informações chegam até você. E será que você consegue gravar tudo? Muito provável não. Então, já é comprovado que hoje o tempo de retenção do ser humano é menos de 8 segundos, né? Antigamente, quando você tinha a televisão, era muito maior. Você ficava ali vendo a tela e tinha o tempo, às vezes, da novela. Hoje você está vendo a TV, na novela, e no WhatsApp, e no Instagram, e tudo ao mesmo tempo. Então, isso diminui a nossa capacidade de absorção. Então, inclusive, esse estudo da curva do esquecimento foi um estudo feito por um filósofo alemão, do Eduard Ebbinghaus, que ele começou a tentar memorizar palavras que até então não tinham muito sentido separados, e ele foi anotando aquelas palavras assim meio estranhas, de combinações de letras, o quanto que ele lembrava ao longo de um tempo. E aí ele fez um gráfico, né, uma curva, e ele viu que nas primeiras 24 horas, as pessoas esquecem até 50% do que elas estão aprendendo, se não revisar. Por isso que a primeira revisão é a revisão mais importante, é a revisão onde você vai reforçar aquela informação na sua cabeça. Aí, você pode usar esse teu canal de aprendizado. Se te deram um livro, faz o teu resumo numa imagem. Faz o teu resumo gravando um áudio, né? Às vezes a pessoa fica achando que resumo é só escrever, e não. Por exemplo, eu leio livro às vezes. Para treinar ou me perceber de outras maneiras, eu crio um grupo no WhatsApp comigo mesma e vou gravando áudio sobre o que eu entendi. Então, acho que é uma dica bem, bem bacana aí você investir neste canal, não só em consumir, mas na revisão também. Perfeito. Eu acredito que para todas as tarefas, né, Lu, isso é muito válido. Se eu preciso, por exemplo, fazer algo que me conecte ou que eu estou ali fazendo em si, com sensibilidade, mas eu percebi que eu sou auditiva e tenho mais facilidade para absorver, então eu consigo, por exemplo, estar fazendo algo e ouvindo um vídeo, no caso, né? Não vendo, ouvindo um podcast, como você falou, um áudio. Usar esses canais a seu favor contribui muito. Agora, a gente não tem tanta facilidade para descobrir. É treino mesmo, não tem outra forma de fazer, a não ser com testes e tudo mais, né, Lu? É de se perceber mesmo? É, assim, porque é uma coisa muito da autoanálise, né? Você começar a se perceber, tem testes que você pode fazer, mas nenhum teste é 100% eficaz, né? Uma vez que isso é a forma com que você percebe o mundo. E é muito particular e muito muda do tipo de conteúdo também e do tipo de momento, né? Então, se permitir a se observar, é o que eu sempre falo. A gente vive numa rodinha do hamster, né? E muitas vezes a gente não para para analisar e refletir, que é tão importante. Eu trabalho muito isso com os meus alunos. Não só você viver no piloto automático, né? Mas analisar. Analisar aquilo que está absorvendo, analisar aquilo que você está vendo. Porque às vezes, ah, ok, entendi. E a gente acaba, né, despercebendo uma coisa, vendo de uma outra maneira. Então isso é bem melhor. Sim. Oi, Aida, querida, ela falou que vai passar essa dica do WhatsApp para a filha, passem. Vamos tentar os resultados, que isso? A gente tem que usar o que a gente tem hoje de recurso, né, Dani, a nosso favor, porque imagina quando eu, você consumimos, quando a gente era mais novo, só tinha, nem internet tinha direito, né? Não revele a idade, pelo amor de Deus. Então, meu, você imagina, hoje em dia a gente tem tanto recurso e às vezes a gente não usa. Então, as próprias redes sociais, o canal que a gente está aqui, olha que bacana a oportunidade, né, de consumir o conteúdo e usar isso para você potencializar aquilo que você está fazendo, aquilo que você está consumindo, postar coisas que fazem sentido para você, ensinar o outro, né, cria grupos ali do WhatsApp com os amigos, ajuda bastante. É incrível isso. Olha que interessante, então, se eu sou auditiva, eu posso gravar para me ouvir depois aquilo que eu entendi. Se eu sou visual, uhum, eu posso criar um mapa mental, escrevendo, uhum, eu posso grifar, eu posso fazer figuras. O importante é eu memorizar visualmente o que está acontecendo. Agora, se eu sou mais kinestésico, até dão dicas, eu acho bem legal essa. Se eu não tenho como não ter o livro, porque hoje tudo é muito virtual, então eu posso, de repente, absorver aquele conteúdo caminhando, porque eu estou experienciando, ou conectar aquilo com algum aroma, para que depois eu relembre.
quantas vezes você viu alguma coisa, ou ouviu alguma coisa e sentiu, né, aquele cheirinho daquele momento, cheirinho de pipoca do cinema? Inclusive falam, né? Você passar perfume enquanto estiver estudando e depois, quando você vai fazer uma prova, você tentar ir com o mesmo perfume, porque aí você tem a memória olfativa. Isso é, inclusive, uma técnica de aprendizado, com certeza. Rose, bem-vinda! Gente, a gente está falando aqui sobre canais de aprendizado, como você pode aprender melhor, o que funciona para você, para potencializar seus resultados. Você pare de querer fazer algo que as pessoas fazem que não é para você. Dá para aprender, todo mundo consegue aprender um monte. Olha lá, hello, teacher! Sandra, querida! Querida. Gente, a Lua Lipa arrasa nessa questão de ensinar as pessoas a ser protagonistas, né? Fala um pouquinho do que é esse protagonismo, Lu. E hoje em dia é tão importante isso, né? Acho que nunca se falou tanto em ser protagonista quanto hoje em dia, né? Quanto você assumir realmente as rédeas da sua vida e do aprendizado. Infelizmente, o modelo educacional que a gente tem, que está mudando, e eu acho que a pandemia trouxe esse benefício para a educação, ele foi um sistema muito reproduzido da era industrial. A escola, na verdade, ela foi criada quando as mulheres lá atrás precisaram deixar os filhos, né, sobre escola e tudo mais. E aí foi reproduzido o sistema de fábrica, o sistema fabril. Então era aquela coisa série, por isso que é série, por isso que é cadeira, todo mundo virado para frente. Só que hoje em dia, gente, né, 2021, tudo isso mudou. Então você tem informação, a mesma informação que uma pessoa lá nos Estados Unidos tem, a gente tem aqui também. E como você potencializar isso e usar ao seu favor, que é o grande segredo. Então, eu costumo falar que você ser autodidata ou você aprender como você aprende te dá o poder de você ter mais controle do seu aprendizado. Não é que você não precise de ninguém, não, né? Pelo contrário, é você saber pedir ajuda. Então, quando você sabe o que você quer, né? Aí sim você vai encontrar as pessoas que vão te ajudar a chegar lá. Mas se você nem sabe onde quer chegar, qualquer caminho serve, né? Uau, é novo autoconhecimento, para onde a gente está indo, como nós estamos fazendo, se dá para melhorar a estratégia. O mais importante é a gente experienciar aí a trajetória para saber e mensurar até se a gente vai chegar mesmo nesse ideal e se faz sentido esse ideal. Foi você que escolheu. Thaís, uma querida, está aí nos Exato. prestigiando, esteve conosco aqui no programa. O programa está passando ao vivo, é na rádio também nesse momento. Aqui na TV e rádio, tudo pré-grande litoral. Tá uma delícia falar com a Luciana ali, ela é especialista nesse assunto de como a gente aprende melhor, protagonismo e tudo mais. Lu, você é mentora, apoia muitos alunos. Quando você, lógico, tem um sistema mais virtual, como hoje são a maioria dos métodos, e quando a pessoa é mais sinestésica ou ela tem uns canais que precisaria dessa conexão, você tem alguma estratégia para apoiar esse aluno, caso ele queira estar contigo? O que eu sempre falo para os alunos, principalmente nessa época agora, né, que a gente teve que ir todo mundo para o online, eu acho que foi um choque para muitas pessoas e principalmente para quem é sinestésico. Gente, isso aqui é somente uma ferramenta para que nós, né, Dani, que nós estamos em Santos, podemos chegar no Brasil inteiro, porque a gente não teria como chegar em cada cidade que está assistindo a gente, quem sabe mundo, né? Só que não fique fixo a isso aqui. Então, se você é uma pessoa que é sinestésico, trabalhe esse movimento, use caderno, ele não saiu de moda, não. Você só precisa descobrir se é a melhor forma para você, né? Então, use isso como somente a ferramenta de chegar. E na própria, né, na própria aula, na própria mentoria que eu faço, trabalho muito isso também. A gente trabalha exercícios de mímica, exercícios onde a pessoa tenha que andar pela casa, tenha que fazer entrevista com o pai, com a mãe, com o tio, com o cachorro, para não ficar 100% fixo em frente à tela. Eu acho que a gente está descobrindo ainda um pouco do que é esse mundo tecnológico. Foi uma grande mudança ano passado, mas eu acho que a gente ainda vai colher os frutos para o futuro de entender que remoto não significa necessariamente aqui o tempo todo, 50, 90% do tempo, né? Aproveitar os outros benefícios que essa flexibilidade traz também. E quem é sinestésico, utilize isso a seu favor, utilize isso como ferramenta, mas imprima material, grife, sabe? Não precisa ficar só fixo aqui. Gente, agora tem uma coisa bem interessante. Esses canais que a gente vai descobrindo é a maneira que a gente também recebe o acesso do mundo. Então, às vezes, a maneira que vem uma notícia ou alguma crítica,
eu sou mais auditiva, aquilo vai destoar um pouquinho aqui de uma maneira mais agressiva. Se eu sou sinestésico, talvez, se eu faltou um abraço, né, para complementar ali o recepcionar, vai sentir aquela carência porque faltou o toque, faltou, né, a sensação. E se eu sou mais visual, vai contar muito a maneira que a gente se apresenta, a maneira que a gente se manifesta. É interessante esses canais que a gente descobre, e também eu vejo muitos casais isso, a maneira que a gente dá e recebe amor. Esses canais Exato. são bem marcantes. Então, tem uma historinha para contar para vocês, né, de uma cliente, né, não minha, mas é uma historinha que a gente conta muito aí nos cases, que ela disse assim, ela, né, chegou em casa, ela viu flores no chão, né, uma música romântica, e ela viu ali um jantar todo acolhedor, à luz de velas, né, e uma carta sobre a mesa, e ela chegou no dia seguinte, assim, aos prantos na psicóloga, na terapia, e disse: "Doutora, estou inconformada." E ela disse: "Mas o que aconteceu? Por que você está assim? Meu marido não me ama mais." E ela disse: "Mas que evidências que você tem disso?" E ela contou como ela foi recepcionada, e a gente fala que, como assim não ama mais? Com tudo isso, meu bem. Ela disse: "Doutora, ele não diz mais que me ama." Olha como isso é forte, né? Então, todo aquele cenário visual, todo aquele cenário auditivo, né, da música romântica, ela precisava ouvir o "eu te amo." Então, fica a dica para muitas pessoas que têm esses acessos, perceber como o outro gosta de dar e receber amor. Talvez ler, se ele tivesse lido a carta, né, ao invés de só entregue para ela, né, absorver o ponto, talvez ela tivesse tido uma outra reação. Mas funciona assim mesmo. Tem um livro, né, que fala muito sobre isso, que é As Cinco Linguagens do Amor, e acho, super recomendo esse livro. Não é só sobre relacionamento afetivo, porque amor é muito mais amplo do que isso. E quando você entende, você percebe realmente que uma pessoa gosta de presente, a outra pessoa gosta de falar, outra pessoa, principalmente mães, né, gostam do ato de servir. Então, às vezes a mãe fez um bolo, já tá falando eu te amo, não precisa falar eu te amo, é necessariamente da linguagem verbal, né? Então, esse livro é bem legal. E complementa também no aprendizado. Eu acho que o aprendizado é tudo. Aqui a gente, né, falando de idiomas, mas quando você entende o aprendizado muito mais amplo do que isso, né? É você aprender com as coisas do mundo, aprender com as experiências, aprender com as vivências. Então, acho que isso é bem legal. Muito bom, gente. Tem mais coisa para passar, mais conteúdo. Deixe seus comentários, deixe suas dúvidas. Eu vou parar um pouquinho agora. No próximo bloco, a gente vai trazer novidades sobre esse tema. Fique aí, eu vou falar um pouquinho sobre nossos apoiadores. Tata, traz aí para a gente a Lúcia Calimã, uma queridíssima. Estou vestindo hoje Lúcia Calimã para prestigiá-la. Mais de 30 anos de tradição na Baixada Santista, com modelagens aí para dança, para natação, moda fitness, moda praia, fazendo tudo com muito carinho e qualidade. Tem várias lojas, né? Duas aqui no Gonzaga, tem uma no Gonzaga, tem uma na Lucas Fortunato, né? Tem outra em Cubatão. E Lúcia também está aí nas redes sociais, está aí no website. Olhem aí embaixo, www.luciacalima.com.br. Você pode consumir os produtos de Lúcia Calimã no conforto de sua casa. Dani, eu não sou da Baixada Santista? Não tem desculpa. Entra no site. A Lúcia fez uma live, gente, que durou quase 4 horas. Uma querida, o pessoal bombando e chamando a Lúcia. Vai ter de novo. Vai ser domingo, né? No próximo domingo, dia 9, Dia das Mães. Vai ser às 17 horas. Ela convida vocês para estarem aí com ela, aproveitarem os descontos. Quem assiste o programa Estádio Condomínio tem super desconto. E eu tenho certeza que vocês vão aproveitar muito. Foi um sucesso. Gente, eu vou chamar os demais apoiadores, a gente já volta. Fica aí, porque o assunto e o programa tá demais. Beijo. TV Tudo Praia Grande Litoral. Odonto Company apresenta maiores do mundo. Everest, a maior montanha do mundo. Odonto Company, a maior rede de clínicas odontológicas do mundo. E ser a maior do mundo é uma grande conquista. Mas chegar a esse topo só é possível porque, além da maior, a Odonto Company se esforça em ser a melhor. As melhores condições, as melhores clínicas, os melhores profissionais. É o caso de fazer uma prótese? Vai logo na maior do mundo. Um implante? Vai logo na maior do mundo. Um botox? Aparelho? Não entre em fria. Vai logo na maior do mundo agendar uma avaliação. Acesse o site ou mande mensagem no inbox. Odonto Company, a maior do mundo. Agora vem cá, dá para desligar o ar-condicionado?
Tá um frio, né? Sabe aquele dia que dá aquela vontade de comer um bolo, mas o bolo da vovó, aquele bolo caseiro e tudo mais? É fácil, é só vir aqui no Bolos Ocean, que aqui tem aquele bolo caseiro que você vai lembrar do tempo da vovó. Aqui no Bolos Ocean você encontra bolos caseiros, bolo integral, bolos com cobertura e cuca, encontra também bolos especiais, bolos de queijo, torta salgada e pudins. Bolos Ocean. Para te trazer muitos insights, para que você possa ter percepções e levar esse autoconhecimento para a sua vida, hoje com um tema sobre canais, né, e sistemas representacionais. O que é isso, Dani? Como a gente aprende melhor, como a gente acessa o mundo, como o mundo acessa, como a gente dá e recebe amor, como a gente comunica. Descobrir tudo isso faz toda a diferença nos nossos resultados. E quem está ajudando a gente com esse tema, desvendar tudo isso, dar dicas para a gente, como a gente faz e descobre, é a Luciana Lima, uma querida mentora de inglês, co-criadora aí da Race, que é uma escola incrível para ensinar pessoas a serem protagonistas do seu aprendizado, né, Lu? Lu, quando uma pessoa, ela realmente já identificou... Ah, querida, você é calimanha, ela é uma querida mesmo. Lu, quando a gente descobre o nosso canal de aprendizado, mas já está acostumado com outro canal, né? Eu já fiz assim... eu tenho um pouco de resistência. Como faz para quebrar esse paradigma? Porque eu não sei fazer diferente. Quantas pessoas falam assim para mim, ou demais de uma outra geração, mas acessar a internet não é comigo, eu não aprendo assim. Conta para gente. Oi, Mar, bem-vindo. Pois é, né? A nossa mente tem um pouco de resistência aí de quebrar padrões, né? Você sabe muito bem disso e apoia as pessoas a isso também. E resistência de sair um pouquinho da zona de conforto. Por isso a questão de você tentar diferentes e medir o resultado. Porque através dos resultados você vai conseguir enxergar o que realmente funciona ou o que funciona porque você teve aquela experiência e sempre foi assim. Eu sempre fiz assim. Como a gente comentou, né? A escola, principalmente o sistema educacional em si, ele nos acostumou com um só formato porque era o que a gente conhecia, mas não necessariamente era o nosso melhor. Tem até uma história muito interessante para contar. Uma vez um aluno meu comentou que quando ele estava na escola, ele gostava muito de desenhar, né? E aí uma vez ele estava lá na aula, assistindo a aula, só que ele desenhava, às vezes até coisa da aula. E aí a professora pegou o desenho, riscou, rasgou, falou que ele ia, assim, né, não ser nada na vida, e ele chegou a fazer trabalhos para Disney. Então, olha o quão longe que ele chegou, e realmente aquilo era o maior talento dele, que não foi, infelizmente, tão motivado ali na escola, ainda bem que ele não levou isso tão a sério. Então, a gente não pode simplesmente pegar uma experiência, nem que deu certo, nem que dá errado. Acho que entender que os tempos mudam, como a gente já comentou, e também se permitir ao novo. Por isso, eu sempre falo para os meus alunos, a gente até fez um teste quando eles entram e tal, mas o melhor teste é você medir mês a mês. Você fazer o processo de... Bom, estava um pouquinho o áudio para a gente. Isso que a Lu está falando é bem importante. Praticar. Lu, você está por aí? Cortou um pouquinho para a gente. Guilherme, obrigada por estar aqui nos prestigiando. Marcelo, Maria, Anne, que chegou aí. Obrigada pelo carinho, pelo prestígio. Bom, espero que vocês estejam aproveitando bastante. Realmente entender como funcionam nossos canais é diferente. A Lu está falando de algo que a gente vivenciou muitos anos, principalmente as pessoas com mais idade. Hoje, as pessoas que nasceram agora, tá super
né, já adaptado a isso. Mas não, a gente tinha aí todo, até a maneira de avaliar se você estava indo bem ou não, era por categoria A, B, C, D, que tinha muito a ver com a linha de montagem da época industrial, tinha muito a ver com o sinal, que era o horário de intervalo para os colaboradores das empresas irem almoçar. Então, a gente foi condicionado a isso. Então, a Lu estava falando quebrar paradigmas, fazer diferente, buscar, até ver se você gosta. É também tirar um pouco dessa resistência do que era convencional e hoje pode ser diferente, né, Lu? Com certeza, para você poder potencializar os resultados e a mente também, né? Quando você testa novas coisas, você expande, com certeza, a sua mente, né? Inclusive, eu sempre comento do meu avô, que ele tem 85 anos, estou dando aula para ele, e ele mexe na internet, assiste o vídeo no YouTube, deve estar assistindo aí, porque eu falei para ele assistir o programa com a gente, e é a maior prova de que nunca é tarde para você aprender nada. Pelo contrário, desde que eu comecei esse trabalho com ele, eu vi o quanto ele melhorou de saúde, o que não tem preço, né? Só por estar se permitindo aprender algo novo, testar novos conhecimentos, novas habilidades. E ele, imagina, aprendeu aquela coisinha lá de livro, escrever. Ele manda áudio para mim no WhatsApp com as palavras em inglês. E é muito bonitinho. Que satisfação, né, Lu? Presente isso. Antônio, bem-vindo, obrigada pelo carinho. Gente, uma coisa importante desse tema, que eu acho válido a gente colocar aqui, quando a gente descobre o nosso canal, o nosso sistema representacional que mais dita aí as nossas questões, é importante a gente também ter uma consciência, uma responsabilidade social em compreender como o outro também é acessado no mundo. Então, por exemplo, se eu conheço ou vejo alguém que tem um canal um pouquinho diferente do meu, eu posso ajustar, de repente, o meu canal para que eu possa me conectar com essa pessoa. E aí, um meio de ter empatia, um meio de ter rapport, fala que é aquele mecanismo de se conectar com o inconsciente do outro, é a maneira da gente se conectar com a linguagem do outro. Ah, Dani, como é que faz isso? É prática, não é mágica, mas é ter disponibilidade para entender. Então, é perceber. O outro, às vezes, fala... Vou dar um exemplo. Não sei se você percebe, às vezes, antes de fazer o teste, a pessoa fala assim, ah, você viu o que eu falei? Você viu o que eu falei? Você ouviu, né? Uhum. Você viu, então ela é mais visual. Provavelmente ela é mais... Provavelmente, tá? Não vamos começar. Provavelmente ela é mais visual. Não. Ou a pessoa fala assim, o exemplo que você deu do telefone, né? Você, anota aí meu telefone. Não, fala aí. A pessoa, né, fala aí. Então, a maneira que a pessoa faz a devolutiva para a gente das frases, às vezes está imputado ali como ela se manifesta. Quando ela quer, a pessoa quer abraçar bastante, ou quer um aperto de mão, ou quer ficar bem mais próximo. Né? Fala de provavelmente, de experiências, de sensações. Eu estou sentindo o que ele está me falando, que ele está... Então, a pessoa provavelmente é mais sinestésica. Você está vendo o que ele fez, é visual, né? E a gente tende a se conectar com pessoas que também são assim, né? Então, na questão da gente consumir o aprendizado ou até de passar quanto mentor, isso é muito importante. De repente, você vai escolher mentores, porque hoje em dia, através aqui da internet, você pode escolher mentores que você quiser, né? E depois ter um aprofundamento com aquela pessoa. A gente tende a escolher pessoas que têm o mesmo canal de aprendizado com a gente. A gente tende a escolher, se você está assistindo uma aula aqui no YouTube, por exemplo, pessoas que vão estar mais com gráfico, você tende a ficar mais naquele vídeo. Então, às vezes, intuitivamente, você se conecta também com a pessoa através desse canal, né? Perfeito. Ah, é interessante que na PNL, por exemplo, nos atendimentos que a gente usa na programação neurolinguística, o tom da voz faz diferença. Entendeu? O canal representacional de cada pessoa também é importante para ela acessar a experiência dentro das ferramentas com mais eficiência e eficácia. É importante a gente ter essas percepções de como as pessoas funcionam, como a gente funciona. A gente é muito melhor compreendido dessa forma. Você viu o exemplo que eu dei da mulher, né? Coitado do homem que se dedicou, que se empenhou e não acessou o principal canal que ela precisava para, né, para ouvir ele. Então, é interessante, é bem interessante. Lu, tem algo bem importante que você queira comentar sobre esse tema para a gente levar para casa, já deixar anotado?
É, sim. Acho que aqui até no programa, né? E vale a pena aí, pessoal, rever os outros programas. Quem tá chegando agora nesse programa da Dani, acho que todos os outros, eu falo muito essa questão do aprender, e o YouTube é a nossa nova televisão, né? Tanto como a rádio também. Então, peguem o hábito aí de estar almoçando, estar jantando, sempre consumindo. E aqui no programa você já trouxe algumas pessoas para falar na questão, principalmente da meditação, né, do mindfulness. E quando a gente fala em se perceber no nosso canal do aprendizado, tem tudo a ver com você estar consciente. Você está ali presente. Porque se você não tiver, você não se percebe. Se você estiver indo para aula de inglês ou para aula de qualquer coisa, como só mais uma tarefa que você tem que dar aí o check no seu dia, você não vai se perceber. Você não vai conseguir pegar as minúcias. Porque por mais que tenha o teste, ah, eu sou visual, mas você não está ali, você não está aplicando, você está ali, não está vendo, você não vai conseguir ter realmente esses resultados. Então, a escuta consciente, né, ouvir o outro para pegar essas palavras que a Dani falou, perfeito exemplo, mas é muito sutil. Você tem que estar ouvindo o outro, não só, né, escutando, estar ali presente. E você também tentar cada vez mais controlar, que é tão desafiante, a nossa mente. Aí, nisso, sim, você vai conseguir despertar e potencializar o seu canal de aprendizado. Você é mentora de inglês. É um idioma tão desafiante que as pessoas... tanto desafio e paradigma sobre isso. É, por que, que o inglês imposta para nós brasileiros? É, conte-nos, por que existe esse bloqueio, meu Deus do céu? Eu acho que é uma coisa, isso eu acho, e é já estudado, né? Até cultural. É, a própria, como o inglês, né, surgiu dentro do Brasil, tem muito a ver com uma questão de dominação. Então, eu percebo essa resistência, vai muito além do eu não gosto simplesmente do idioma, né? Existe uma questão de assimilação ou não com a cultura de países que falam inglês. E as experiências que você passou também. Então, quando eu começo um processo com qualquer aluno, o primeiro exercício que a gente faz é o exercício do resgate. Então, é você resgatar as experiências que você já passou, não só com inglês, mas na aprendizagem de maneira geral, e o que foi bom, o que não foi, o que funcionou, o que não funcionou. Porque aí você começa a identificar algumas crenças. Às vezes, um dia que você foi lá falar inglês, que tem aquela coisa da pronúncia, né? Porque você pronuncia errado, e aí todo mundo riu de você, e você era uma pessoa introspectiva, e aquilo ficou marcado na sua cabeça, né? Ou às vezes algo que não tem nada a ver com o inglês, mas que afetou na tua aprendizado do inglês. Então, é muito importante, né, principalmente adulto, eu trabalho a maior parte como adulto, quando tá aí fazendo essa volta, né, do aprendizado do inglês, tentar resgatar como é que foi lá desde pequenininho, tentar resgatar se em algum momento da vida a mãe não ficou falando, você tem que fazer, você tem que fazer. E aí, por uma resistência da pessoa falar, ah, eu não vou fazer por causa da minha mãe, aquilo bloqueia e a pessoa desprecisa depois pro trabalho e acaba não se permitindo. Então, por isso eu falo, inglês é só uma partezinha da sua vida, tem que cuidar de todo o resto, inclusive... A Dani é super parceira lá da Raise, né? Porque a gente não consegue cuidar de tudo aí. A gente sempre conta com esse apoio maravilhoso para entender mesmo o que que está impedindo. Porque às vezes foge da alçada do idioma. Se você não tiver interesse no aprendizado, você não vai fixar o que você aprende. E estudos já comprovam que se você não tivesse interesse ali, a porcentagem que eu falei lá da curva de 50%, ela é ainda maior. E isso eu estou acompanhando agora, né, ensinando o meu avô, porque o que ele quer? É para o trabalho? É para a viagem? Não, é para ele, é para querer aprender. Então, isso tem que ser muito além do que qualquer meta aí a curto prazo. E você fazer essa jornada prazerosa, porque é uma jornada, não, assim como outros objetivos, né? Mas não é da noite para o dia. Acho que isso é bem importante. Interessante, Lô, essa questão, voltando ao tema dos canais, nós sofremos de alguma forma algum, que a gente chama de implante, né, social, algum implante experienciado de uma maneira traumática, que gerou aí um implante experiencial, ou até familiar, através daquele canal que a gente não sabia que tinha, mas foi afetado de maneira negativa, quando isso bloqueia o nosso aprendizado. Então, vamos voltar aí na memória. Ó, alguém riu de mim quando eu fiz. Então, se eu sou auditivo, ou visual, e assim... Bloqueou. Se eu ouvir, você não vai conseguir. Você nunca aprende, nunca faz nada direito.
bloqueou. Né? Se eu tenho aquela memória da pessoa, eu, né, no caso, rasgando o meu trabalho, porque eu sou muito perfeccionista, entendi que eu tenho que ter a perfeição, porque eu aprendi, na verdade, o amor ou a aceitação vai vir pela aprovação dos meus resultados. Eu tenho a memória daquilo, né, do sentir rasgando e sentir não gostando. Olha que interessante. Então, é válido, é o que a Lu falou, tem profissionais para te apoiar, tem profissionais para contribuir, para que você descubra o que está acontecendo com você, mas não dá para deixar de lado o que você quer aprender. O avô da Lu, quantos anos tem seu avô? 85! Não vem, então, dizer que está tarde, que não é mais que dá tempo. É disponibilidade, gente, é a vontade de querer fazer diferente. E se você puder descobrir a melhor forma que você funciona, vai ser muito melhor. Você faz mais rápido, né, Dani? Acho que o autoconhecimento, em qualquer área da vida, mas no inglês principalmente, ele te leva a fazer, às vezes, em um ano, que muitas vezes você poderia demorar 5, sem esse autoconhecimento. E tempo não tem preço, né? Porque é a única coisa que não volta. Pois é, quanto tempo a gente perdiça. Tatá, coloca o comentário que o Marcelo fez pra gente, que eu não consegui ler tudo, pra gente comentar aqui. Por favor, aquele maior que ele colocou por último, aproveitando sempre todo o programa, um aprendizado impagável. Sérgio, meu irmão, ah, querido! É um querido sempre, Marcelo é um querido. É, as nossas memórias e lembranças, elas são conectadas aos nossos canais apresentacionais, né? Tanto positivamente quanto negativamente. É interessante, o que a Lu falou, resgatar aí como era as nossas lembranças, a gente vai identificar muita coisa. É, eu, por exemplo, sou bastante visual e auditiva. É, eu com um livro na mão, eu prefiro um audiobook. Eu prefiro aí ver coisas. Você falou do número, eu já vejo o número, assim, ó, a plaquinha. Isso é bem interessante. Eu, como eu descobri isso há uns anos, eu potencializo isso. Então, quando a pessoa está falando algo para mim, eu já tento criar uma imagem. Uma coisa legal, quem é visual também, alguém fala assim, qual o seu nome? Você, né, você pergunta para a pessoa, qual o seu nome? Para decorar o nome da pessoa. Visual. Aí tem uma técnica que é assim, você tenta conectar a pessoa com uma imagem que você vai fazer a correlação. Então, você pode perguntar de novo, qual o seu nome? Desculpa. Aí a pessoa vai falar, você vai repetir o nome dela conectando a imagem. Você vai conectar aquela imagem com uma outra, vai citar o nome dela numa frase. Você vai, de novo, memorizar a frase. Aí você vai estar verbalizando isso, então o seu auditivo, o meu canal também, vai estar reforçando. Muito mais difícil esquecer. Assim como para decorar coisas, quando você está absorvendo conteúdos. Percebe como dá para potencializar? Só usar isso ao nosso favor. Né? Eu escrevia muito na escola, na época, porque eu fazia cores, aí eu fazia círculos, setas, a pessoa não entendia nada no meu caderno, mas eu entendia, porque era a linha de raciocínio que, quando eu precisava acessar, eu lembrava daquela fotografia, para Dani, então, assim, e para tem que fazer como que o que funciona para você, né? E às vezes adaptar também, né? Que nem a gente falou, nossa, mas eu sou uma pessoa sinestésica, e agora que fechou tudo, eu não posso ser tão sinestésica. O sinestésico não necessariamente é o toque, é um dos canais, né? O sinestésico é o cheiro, e assim, se você prestar atenção, eu não sei se você tem essa percepção, Dani, mas eu tenho, dando tanto atendimento online agora, eu consigo sentir, mesmo sem estar perto da pessoa. Passa, parece que passa pela tela, porque energia, não dá para pegar energia, né? Então, mas você precisa, de novo, tá presente. Se você não tiver consciente, você não pega. Então, acho que isso é muito importante. Não ficar condicionado só em um, ou achar que sempre foi aquilo, né? E potencializar sempre, se permitir fazer diferente. Conectar realmente. Perceber. E aí, será que vocês já estão craques em perceber como você funciona? Se dá já para falar, eu sou visual, sou sinestésico, sou auditivo. Como descobrir qual é o canal representacional? Tem algum teste? Ah lá, o teste no site da Raise tem, né? Acho que a gente deixou o site aí. Na primeira página do site da Raise é um teste gratuito que você faz, né?
E, na verdade, ele tem algumas perguntas, igual essa do telefone que eu falei, que às vezes a gente não para pensar, né? Então, perguntas do tipo, quando você escolhe um móvel da casa, como é que você faz? Você senta, né? Você escolheu um sofá, você senta, você fica vendo revista de decoração para ver qual móvel combina, você fica vendo se tem barulho no móvel, se não tem, né? Então, tem algumas perguntas lá, uma série de perguntas nesse teste, mais ou menos baseado em cada um dos canais que ali te dão um indício, né? E sempre pegue aquele resultado do teste. Ah, legal, saiu que eu sou visual. Vou testar esse mês. Vou usar um mapa mental, que nem a Dani comentou, né? Que é você colocar a imagem no meio e você ir puxando setinhas daquela informação. Ou eu vou grifar aquilo. Ou eu vou fazer flashcards, que é você pegar a imagem e a palavra. Imagem e a palavra. Ah, descobri que eu sou auditiva. Ah, eu vou potencializar no podcast. Vou ouvir podcast o tempo todo. Vou gravar um monte de áudio. Então, lá tem algumas perguntas que já começam a te dar esse indício, né? E, inclusive, você também perceber como que você aprendeu antes, né? E perceber se isso é verdade, por exemplo, no caso do inglês. Eu tenho alunos que são visual para vocabulário, mas para aprender verbo, eles são sinestésicos, porque verbo tem muita regrinha, então precisam escrever. Mas para vocabulário, tô vendo uma roupa, tô comendo, tiram foto, já põe o nome do prato em inglês, né? Que aí conecta mais com o vocabulário. E mesmo dentro do mesmo idioma, eles utilizam todos os canais. Os digitais que arrasam, né, Lu? Conecta de todas as formas, com todos os jeitos. Uau, que prático. É possível você desenvolver outros canais? Com certeza. Como? Com certeza. Você, conforme você vai dando mais atenção para aquilo, né? Você vai cada vez mais potencializando. Eu mesma sou uma prova disso. Eu não era uma pessoa auditiva, né? A Dani fala que gosta de audiobook. Nossa, mas eu não era nem um pau. E audiobook não era comigo. Só que a gente tem na Raise uma dinâmica onde eu tenho que prestar atenção bastante no que as pessoas estão falando. Que eles falam e eu não corrijo na hora, eu vou só anotando, cada um fala de errado, para depois, né, não constrangir, não causar lá a tal das crenças. E 5 anos fazendo isso, eu desenvolvi muito minha percepção auditiva. Acho que para quem dá aula, não só de inglês, de outros conteúdos, acaba desenvolvendo bastante. E o que que isso me ajuda hoje? O que que foi maravilhoso para mim? Tô limpando a casa, tô sempre ouvindo um podcast, adoro colocar às vezes reprise do programa aqui para ouvir lá enquanto eu tô limpando, enquanto eu tô fazendo alguma coisa. Isso eu ganho tempo, né? E acabo aproveitando aí aquele conteúdo que eu tô consumindo. Então, se você levar atenção, eu quero desenvolver meu visual. Para mim é importante, eu tenho bastante contato com imagens ou relatórios que trazem para mim, eu preciso analisar gráfico. Tenta potencializar isso em outra maneira e trazer. Ah, eu quero desenvolver meu visual. Começa prestando atenção nas cores ao seu redor, né? Começa a trabalhar mais com a questão da imagem em vez de só ouvir. Presta atenção na feição das pessoas, na expressão facial. A gente, poucas vezes, quem é visual não presta atenção, né? Se a pessoa tá triste, se não tá. Ai, tô de máscara hoje em dia, Lu. Gente, máscara tá daqui pra baixo. Você consegue ver se a pessoa tá triste, feliz, né? Se você é visual, você pega bastante. Então, pra você treinar, desenvolver um canal, comece com pequeninas coisas, né? Pequeninos passos aí que a gente fala muito na questão do objetivo do inglês, das mini-metas, né? E acho que a dica é a mesma. Quem é visual consegue perceber a linguagem do outro, tá trazendo os gestos e tudo mais. Né? Mas é possível em todos os canais, porque prestar atenção é que faz a diferença, estar presente, como você disse, né, Lu? Conectar aí com o que está acontecendo no momento. Um treino muito bacana é a gente, como o César citou um pouquinho, se vocês quiserem parar um momento do dia, fechar os olhos um pouquinho, prestar atenção nos ruídos que estão à sua volta. Como é que está a temperatura do ambiente, como está tocando o ar na pele, respirar profundamente, sentir o ar entrando pelas narinas. A Thaisa falou disso no outro programa. Isso é trazer presença, é você treinar o seu organismo. Você, por exemplo, procurar algum objeto dentro da bolsa sem olhar, você vai estar trabalhando a sinestesia, você vai estar treinando o seu cérebro para treinar os dentes. Escovar os dentes com a outra mão. Então,
quando estiver num ambiente, tentar memorizar o tanto de objetos que tem, ou quando a pessoa entrar no ambiente que você está, observar os objetos que ela está usando e contar quantos existem, tentar memorizar isso. Então, isso treina o cérebro, né? O Marcelo falou que a grande. Ele colocou para a gente que gostar e ter satisfação com o que se estuda é o que vai ajudando também a eliminar os nossos bloqueios. Então, é possível você gostar de algo se você estimula você a gostar daquilo, correto? Sim, interesse, né? Inclusive, tem outro gráfico bem interessante que é o da memória, que ele fala de alguns fatores que aumentam a nossa memória. E o interesse é um que está sempre ali aumentando na curva, né? É fato que a gente lembra mais o começo e o final. Por exemplo, vocês devem lembrar o que a gente falou lá no começo do programa e agora vai ficar mais na sua memória. Mas quando você tem interesse sobre aquilo, você vai atrás, você procura. Muitas vezes você fala assim: ah, mas eu não sou autodidata. Ah, não, aquele videogame que você comprou, tem o certeza que você descobriu como você quis usar, né? Ou aquela investida ali naquela menininha, naquele garotinho, você descobriu tudo, só a pessoa sozinha, né? Então, quando a gente tem interesse, vai que vai. O final da novela, você já Oh! foi atrás e descobriu. Você é Já autodidata. foi! É, então a gente é para aquilo que a gente quer, essa aqui é a verdade. Mas a gente pode transformar aquilo que a gente não gosta com pontos de interesse também. Né? Sim. Por exemplo, no caso dos idiomas, que eu sempre falo, você não tem que focar no inglês, porque a não ser que você queira ser professora de inglês, você tem que focar no que vem depois disso. Foca na viagem, foca no livro, né? Foca, em querer apresentar. Qual que é o teu objetivo? Se aquilo não mexer com você, né? Ou tem a própria satisfação de aprender também pode ser um fator de interesse, com certeza. Bom, descobri do porquê, né? E o porquê você vai treinar seu cérebro para isso, pensando nos resultados, pensando nos ganhos, o quanto você vai gerenciar melhor, né? Todos os acessos que você tem, externos e internamente, colocar aí, eu digo não controlar, mas que você conduza de outra forma, traz mais isso, traz eficiência, né? A gente consegue ganhar tempo, como o Paulo falou, porque o tempo ele vai, isso faz. Economize e dinamize. O Sérgio falou: eu vejo filme, eu ouço música quando eu estou aprendendo. Ele é digital, então, meu bem, você é um caso à parte, amor. Gente, não dá para acompanhar, não dá para acompanhar esse cérebro. Gente, eu espero que vocês tenham pego esse programa, guardado aí, mas revejam o programa depois e peguem, Muitas anotem, dicas, né? Muita coisa. treinem em casa. Depois manda os comentários o que vocês perceberam, se vocês são mais visuais, auditivos, cinestésicos, ou tudo junto. Não, eu estou bem com todos os canais. Lu, eu quero te agradecer imensamente pelo seu tempo, pelo seu carinho, por todo esse conteúdo, por todo esse know-how. Eu vou precisar encerrar o programa, eu poderia ficar falando aqui horas e horas. Obrigada, meu amor, por você estar aqui conosco. Realmente foi incrível. Antes de se despedir, eu quero que você fale um pouquinho da Raise, pra gente como a gente se acha. Ah, muito obrigada. Eu adoro falar sobre isso. Eu adoro fazer as pessoas perceberem. Então, acho que a mensagem que fica para vocês, gente, é: permitam-se perceber-se. Permitam-se estar à frente, né, do seu aprendizado. É muito isso que a gente faz. Às vezes a gente não consegue fazer isso sozinho, às vezes a gente não consegue chegar, né, nos nossos resultados, principalmente com o inglês, sozinhos. Então, o papel da Raise é isso: é ajudar você a chegar no seu resultado tendo mais alta performance, economizando tempo, economizando energia, porque você sabe qual é o caminho mais certo, aquilo que funciona para você. Então, nós estamos presentes em todas as redes sociais, aqui no YouTube também. Tem sempre vídeo com muitas dicas, não só do inglês, mas dicas de como você aprender melhor. Inclusive, a gente falou muito aqui hoje sobre memória, tem vídeos falando só sobre a nossa memória. Então, é um prazer estar aqui com vocês. Espero que venham mais. E, gente, contem com a gente que precisar. E dúvidas também, façam o teste. Quero saber aí o que vai ser. Obrigada, meu amor. A gente vai, com certeza, muita gente vai te procurar, porque o método da Raise é incrível, é inovador e eu espero que impacte o mundo aí com a sua boa intenção, com a sua disponibilidade em fazer tantas coisas diferentes para apoiar as pessoas nesse protagonismo, né? Obrigada, Lu, pela sua presença. Vocês que estão aí nos prestigiando, acompanhando o programa, também adorei. Amei, amei, aprendi um monte, compartilhamos um monte.
Deixe seu comentário. Obrigada, Lu. Volte sempre. Obrigada, gente. Muito obrigada. E ó, já vão assistindo aí, põe, manda para alguém para ir assistindo enquanto tá fazendo alguma coisa. Reveja um programa. Boa. Boa. Quinta-feira, gente, às 8 da noite tem mais ao vivo. Espero por vocês. Obrigada, Lu. Beijo. Fiz igual o Jô Soares agora. Meu senhor. Não, meu Deus.